Olá, amigas do crochê, hoje vou ensinar a fazer um sapatinho de bebê, sapatinho kimono. Vou fazer este sapatinho em amarelinho pintinho. Pronto, vou então começar a ensinar. Eu gosto de fazer estes sapatinhos com lãzinha um bocadinho mais grossa, que é para aquecer bebê. E ficam mais bonitos com a lãzinha mais grossa. E uma agulha número 4 é como eu vou fazer este trabalho. Vou fazer correntinhas. Eu para este sapatinho fiz 38 correntinhas, mas como depende do ponto de cada um, temos que ter, até tinha aqui fita métrica à minha frente, temos que fazer 23 cm de correntinhas. 23 cm. Eu para este trabalho vou fazer 38 correntinhas que me dão 23 cm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Cheguei às 38 correntinhas que me dão os 23 cm. Agora subo uma correntinha e na correntinha a seguir vou fazer ponto baixo. Na correntinha a seguir, ponto baixo. Na correntinha a seguir, ponto baixo. Vamos fazer pontos baixos até ao final. Pronto, eu agora vou fazer pontinhos baixos até aqui. Quando chegar aqui, eu já volto. Já estou aqui a chegar ao final da carreirinha dos meus 38 pontos. Pronto, está aqui o último pontinho feito. Agora vou virar o meu trabalho. Vou levantar uma correntinha e no ponto a seguir vou fazer mais ponto baixo até ao fim. Temos que fazer 5 cm, portanto, esta primeira parte são 23 cm. Depois temos agora que fazer em pontos baixos 5 cm. Eu vou fazer os 5 cm, portanto, chegam aqui ao final, até ao último pontinho. Viram o trabalho, levantam uma correntinha, no ponto a seguir, fazer tudo em pontos baixos. Vamos fazer 5 cm de pontos baixos. E quando tiver os 5 cm feitos, eu já volto. Ora, estou aqui a chegar ao fim da nossa última carreira para fazer os 5 cm. Já estou a chegar ao fim. Quando chegarmos ao fio, o que é que vamos fazer? Vamos fazer uma medição, 9 cm daqui para aqui,
9 daqui para aqui e no meio tem que ficar 5 cm. Portanto, temos que fazer 9 cm a medida aqui para aqui, 5 cm aqui no meio, que é para fazer a solinha do sapatinho, e 9 cm para aqui. Eu nas minhas medições deu-me 14 pontos para aqui, 14 para aqui e 7 aqui no meio. Portanto, o que é que eu vou fazer? Vou fazer pontos baixíssimos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. E agora o que é que eu vou fazer? Agora eu vou fazer 7 pontos baixos. Portanto, agora eu vou fazer aqui o primeiro. Já tenho aqui o primeiro. Levanto uma correntinha. Um, dois, três, quatro, 5, 6 e 7. Agora viro o trabalho. Vou fazer 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Portanto, vamos ficar aqui com 5 cm, que é a solinha para o sapatinho. Vamos agora fazer 9 cm com 5 cm de largura. 9 cm assim, de pontos baixos. Temos que ficar com 9 cm aqui, 9 daqui para aqui e daqui 5 cm. Sendo os 5 cm, vamos fazendo pontos baixos até fazer 9 cm. Eu vou agora fazer os 9 cm e já volto. Estou a chegar aqui ao final dos meus 9 cm. Agora vamos rematar. Pronto. Agora vamos costurar o nosso sapatinho. Ter aqui um fio para dentro. Estou aqui um bocadinho grossa. Costumo fazer isto com um bocadinho mais fininho. Depois mata-se depois o fio. Pronto. Já temos aqui, é um T feito. Eu tenho aqui o esquema. Isto é assim. Fiz aqui um esquema, são 23 cm, 5 cm de altura, 9 cm para cada lado, 9 cm para fazer a solinha, isto é a solinha do sapatinho, e 5 cm para aqui. Se quiserem fazer mais pequenino, vão encurtando, portanto, as medidas. Podem fazer com 21,
aqui fica 4, aqui fica 8, vão encurtando as medidas, se quiserem fazer um sapatinho para bebê recém-nascido. O esquema é este. Eu já tenho feito mais pequeninos, depois tenho que fazer as contagens. Pronto, para o sapatinho ficar mais pequeno. Portanto, este é o esquema. Para este trabalho que eu estou a fazer agora. Ora, agora o que é que vamos então fazer? Vamos virar. Portanto, este é o lado direito do nosso trabalho. Este é o lado direito. Vamos agora fazer o seguinte. Vamos unir esta parte com esta. Direitinha. E vamos cozer aqui. Já tenho aqui a agulha preparada. E vamos cozer. Certinho. Vamos a cozer para o lado do avesso. Vamos dar aqui um nozinho para ficar preso. Vamos fazer assim que é melhor. Assim, vem aqui pontinho com pontinho a cozer. Não é preciso apertar muito. Tem que ficar certinho até ali ao fim. Tem, quando começar a cozer, um bocadinho de linha generosa, porque esta linha tem que dar para cozer aqui, ali e aqui. Que é para não estar a fazer remates. Vamos cozer até aqui à pontinha. Agora o que é que vamos fazer? Agora vamos dobrar esta parte assim. Vamos dobrar esta parte. Então, já cozemos esta parte de cima. Aqui, como eu ensinei a dobrar, vamos juntar aqui a esta e vamos juntar esta assim. E agora vamos ter que cozer estas três partes, aquela que eu juntei aqui e mais esta que eu agora dobrei. Vamos cozer estas três partes apanhando. Podemos já pôr esta linha aqui por dentro, para ela ir sendo rematada. Se ela já vai ficando rematadinha. Vamos apanhar o pontinho desta parte. Desta do meio e esta da ponta. Três partes juntas. Esta é a biqueirinha do sapato. Já podemos cortar esta linha. Já é o suficiente para não estar aqui a atrapalhar.
porque esqueci de apanhar as três partes, senão depois uma fica por cozer. Vou chegar aqui à pontinha. Tem que ficar tudo juntinho. Agora o que é que vamos fazer? Temos aqui estas três partes, esta do meio não se coze. Mete-se assim para dentro e cozemos só as duas de fora. Assim, direitinhas. Juntar bem aquela pontinha com esta e começar a cozer. Só estas duas, esta de baixo, escondemos. Assim, pontinho com pontinho, não é preciso apertar muito. Estamos aqui a chegar ao final da nossa costura. Chegamos aqui à pontinha. Estamos aqui um pontinho, um nozinho para ficar bem arrematado. E cortamos. Este é para cortar já. E temos aqui. Agora temos que ajeitar bem o sapatinho. E temos aqui o nosso sapatinho kimono de bebê. E como lhes disse, eu gosto de fazer com lã assim mais grossinha, porque fica o trabalhinho mais bem feitinho. Pronto, terminei o meu trabalho. Portanto, tenho aqui os meus sapatinhos kimono feitos. Espero que gostem do meu trabalho. Se gostarem, subscrevam o meu canal Trabalhos Manuais da Di, façam like, compartilhem com as vossas amigas para ajudar o meu canal. Muito obrigada, até ao meu próximo vídeo.